Salve galera, beleza? Alex Dex na área para a nossa. Para a nossa alegria! Então galera, hoje eu tô indo fazer um corre na rua e coisa rápida, certo? Aí vou no banco, depois vou colocar a gasolina na moto. Aí ó, hoje a gente tá sem DB Killer. É, pra fazer mais barulho. E já manda um salve pro meu amigo Alex, lá do posto BR Mania, meu parceiro aí, ó, mano. Sempre dando aquela força aí pra gente manter a moto limpinha. Precisou aí, galera. É, passa lá no posto BR Mania. Leva seu carro, sua moto lá pro cara lavar, que show de bola. Então vamos mais um vídeo aí. Tamo junto. Tamo aí mais um dia na rua. Hoje eu vou estar fazendo uma live. Fazer uma live pra nós. Hoje eu tô bem disposto pra fazer a live. Então vamos acompanhando aí, galera. Vou fazer uns cortes aqui pro vídeo não ficar muito extenso. Valeu, fui! Aí galera, acabei de sair aqui do banco, tirar um cascaio, olha o Júnior, tirar um cascaio, agora dá uma abastecida na mobilete, né mano, e segue o dia. Bom. Vou fazer um corte aqui, galera. Só pra não ficar longo o vídeo. Tô na rua aí resolvendo algumas coisinhas. Um aqui, um ali. Hoje eu tirei o DB Killer da Ninja. Hoje já tá um pouquinho mais barulhenta. Até logo, galera. Chegando aqui no posto de gasolina. O preço da gasolina tá foda, viu, manos? 4,94 um litro. É louco. E aí, chefe? Uai, tamo aí na correria. Por favor, cara. Vai ser só 10 reais agora. Põe 10ão. Duas gotas. Vamos dar uma esticadinha. Olha o barulho. Ai, ai. É isso aí, rapaz. É isso aí, na calma. Convidar a galera aí, ó. Bora pra live do Alex Dex. Beleza? Mais tarde vai ter live. À noite, né? E pelas 9 da noite.
passar aqui, comprar um uma massa de pastel? Hã? Live do Alex Dex, vocês comparecem. Comprar uma massa de pastel aqui, rapaz. Valeu. Fui. Aquela massa de pastel. Ai, você faz um pastelzinho com... com carne moída. Vai achando que não. Valeu, galera! Vídeozinho rápido aí. Saí de casa, fui no banco. Fui colocar... 10 reais de gasolina, mano. Ai, caramba. 2 litros. Aqui tá... praticamente 5 reais o litro. Mas valeu, galera. Tamo junto aí. Obrigado, obrigado. Deixa seu like aí. O videozão mais rápido pra nós. E vem pra live. Todo mundo aí convidado. Fui, valeu. É nóis.